Maybe I shouldn't call you or leave a message at all. So I try to be patient, 'cause nothing's written on the wall. Yeah, it's too soon to mention how I've begun to feel that I want your attention. This time it is for real. Oh baby, love me like you did last night. I wanna hold you till the morning comes. Oh baby, love me like you did. Love me like you did. Oh baby, kiss me till I see the light. Bom dia, bom dia, bom dia. Eu quero saber, cadê a minha Manuzinha? Mamãe ama você. Ai, bom dia. O que que você faz na minha cama? Posso saber disso? Eu posso saber? Pá, vou cair, mãezinha, vou cair, mãe. Vamos se trocar? Ah, pum! Ah! Vamos viver esse dia? Vamos, meu cheiro! Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, peixe uau! Bom dia, peixe uau! Bom dia, titias virtuosas! Bom dia, gente, vou trocar essa pequena. Vocês viram que acordou chovendo por aqui? Chovendo, gente, bastante chuva, né? Mas não tá fresquinho ainda não, não sei. O acaso é que ainda não deu tempo de dar aquela refrescada, né? É, aí vou trocar ela, ela tava aqui com o Levi. Aí o Levi se levantou agora, agora eu vou trocar ela, tirar esse pijama. Viver esse dia, né, bebê? Bora viver esse dia, gente, vou lavar meu banheiro. Cara, ai, tô quase sem nada pra fazer as coisas de casa de produto de limpeza. Vocês acreditam? Tenho que fazer as compras, gente. Ai, meu Deus, eu pretendia fazer as compras só amanhã na sexta, mas tô achando que eu não vou conseguir. Tô achando que eu vou ter que ir hoje, gente. Vou ter que ir hoje, porque tá faltando tudo já de produto de limpeza. Aí eu tô achando que eu vou ir hoje, mas vou ver o que eu tenho ali e vou lavar igual meu banheiro, né? Um pouquinho de cloro e detergente eu sei que eu tenho. Então, vamos lavar o banheiro, que é quinta, né? Quinta é dia de lavar o banheiro. E aí amanhã tudo facilita. Já temos uma moça produzida para o dia. Olha o penteado do dia, titias. Ótimo, mamãe fez penteado do dia. Ai, olha só, essa roupinha é assim. E aí fica, cai o vestidinho por cima. Ah, ganhou de uma titia virtuosa também. E agora eu vou tomar um cafezinho puro, que eu tomei café com leite, né? E sabe o que eu comi? Por isso que vocês nem viram, né? Eu fazendo panqueca, não viram eu fazendo ovo, nada disso, né? Vocês não viram. Por quê? Porque eu comi enroladinho de presunto com queijo, tá bom pra vocês? Ai, gente, às vezes eu dou dessas, viu? Às vezes eu dou nessa. Trouxe até o brinquinho pra colocar. Agora vou colocar o brinquinho aqui, gente. Vou colocar esse aqui, olha que amor que ele é. E aí, pra pegar o que tá aqui, ó. Olha aqui. Olha a mira dessa menina. Ó a mira, gente. Ó a mira dessa garota. Chuva que chuva, gente. Sabe o que eu não vou conseguir evitar? Ligar a secadora. Não vai ter jeito, não vou conseguir evitar. Vou ter que ligar a secadora. Ai, filha, aperta a mamãe. Beijo a mamãe pra mamãe botar a caixinha do brinco. Vou ter que botar a minha secadora pra jogo, gente, sério. Borrachinha de escola. Porque eu tenho toalha de banho já aqui lavada. E aí eu tô lavando umas roupinhas ali que eu deixei de molho ontem de noite, eu não sabia que ia chover. Também porque são coisas precisas, então eu não posso não secar, sabe? Então eu vou ter que ligar a secadora, gente, não vou ter o que fazer. Tomar esse pretinho agora aqui, ó, meu amor. E aí vou dar o TTzinho pra ela ficar calma, tranquila, calminha. Casa amanheceu bem arrumadinha. Só falta o meu quarto lá, né, gente? Bora, mas ó,
Ó, coloquei aquela mantinha ontem lá, agora aquilo ali, os brinquedos, né, que eram lá, tá arrumando ali, as coisinhas do Levi. Ó, mas ficou arrumadinho. Pra cá também, aí aqui vocês viram de manhã, eu acho, passando café, né? Bom, gente, eu vou lá dar só uma organizadinha no meu quarto mesmo. E aí pegar banheiro, né, gente? Aí banheiro a gente tem que pegar pegado, né? Botar tapetinho novo no banheiro. Hoje, aí eu vou ver se eu consigo fazer minhas compras, gente. Se eu quiser, já vai ser o próximo vídeo, né? Eu rica. Aí o meu quarto, falta arrumar o meu guarda-roupa. Ele não tá muito, sabe, gente? Mas eu quero fazer aquela caprichada. Aí eu tenho que arrumar, mas não deu. É saindo, um dia sai, resolve coisa, resolve aqui, não deu ainda. Mas aí amanhã, na sexta-feira, eu não tenho banheiro pra lavar, né? Então eu vou conseguir... O que que é aquela loja? Tá dando risada. Eu não tenho banheiro pra lavar. E aí eu vou conseguir, eu acho que, pegar meu guarda-roupa. Né, meu amor? Né, meu bebezão? Então é isso, gente. Deixa eu tomar esse cafezinho pretinho aqui. Alimentar essa pituca. Essa princesa, gente. Essa princesinha. Ah, ela tá lá, ela tá espiando eles lá, ó. Conversadeira, gente. O que, meu amor? O que? Então, conversadeira. E vamos lavar o banheiro. Tonight we could do this right. We'll find the remedy. Or would you stay with me now till the morning light? Before you turn away, I just want you to know that I didn't throw your stuff away. Before you make up your mind that I'm nowhere to find, I'm standing right here. Deixei a janela bem aberta, gente, apesar de estar chovendo, mas pra secar mais rapidinho o banheiro, porque já tá secando, ó. Tá vendo, ó? Aí o box eu não seco, deixo ele secar natural, né? Troquei ali o tapetinho que eu tiro pra gente pisar. Após a gente tomar banho, aí já tá ali a toalhinha nova, é limpinha, no caso. Ó, tapetinho novo. Ai, que amor, gente, amei. Tapetinho novo no banheiro, banheiro bem cheiroso. Toalha limpinha. Esse aqui eu ganhei da Shein, gente. Ó, olha que amor. Veio de brinde da Shein. É uma toalhinha, assim, em forma de um ursinho, né? Coloquei aqui agora, assim, ó. Muito bonitinha. E é isso, gente. Tá entregue. Eu passei um paninho aqui, nem mostrei pra vocês. Aí passei um paninho aqui, ó, nos meus produtinhos também. De cabelo. Aí, tá ajeitadinho, gente.
Esse aqui que eu faço a umectação, gente, quando eu quero fazer uma umectação noturna, ó. Umectação, nutrição, hidratação profunda capilar. Ele é o creme de cetim, sabe? Nosso cabelo parece um cetim mesmo. Aí no outro dia você lava, o cabelo fica maravilhoso. Assim, é ótimo pra gente que não tem, às vezes, não tá sem tempo de cuidar do cabelo e tudo mais, né? Aí tá tudo aqui, arrumadinho. E é isso, gente, banheiro cheiroso, graças a Deus. Pra glória de Deus, gente, agora sim quinta-feira de verdade, né? Quando o banheiro tá limpinho, aí é quinta-feira. Usei todos os meus produtos de limpeza, não tem mais nada. Só pra vocês terem uma ideia, ó, não tem mais pato. Aí aqui do lado só tá o assento do Levi, né? E o pinho só. Só, gente, não tem mais nada de produto de limpeza. Zerei os meus produtos de limpeza de banheiro, assim, né? Zerei. Eu tô com um pouquinho de Koala, de chá branco, e um pouquinho desse secar aqui, ó, de jasmim, que é o que eu terminei aqui meu banheiro. Só isso, gente, que eu tô. Esse mês eu zerei. Never did I give in, just 'cause the thought of being vulnerable made me feel less than I am. I have never felt home till you entered my door, and from that moment Estou aqui, gente, encaminhando o nosso almoço. E aí aqui eu cortei a gordurinha, aquelas gordurinhas que eu vou guardando das carnes, né, que eu vou fazendo. E aí com ela que eu acabo temperando os legumes, arroz, sabe? Aí aqui, ó, eu coloquei um pouquinho de repolho, grosseiramente. Aí coloquei os nossos legumes gelados, né? Coloquei os temperinhos e sal, e não precisa acrescentar água, minhas virtuosas, tá? Não precisa acrescentar água, porque imagina que eles são congelados, eles vão largar a água, tá? Fora a água do próprio legume, ele vai largar a água do congelamento. Não precisa acrescentar água, tá? Senão fica muito murcho. Aqui eu já tô assim, ó, já tampei agora o arroz. E aí eu tô fazendo uma carninha frita. Só fritinha mesmo, ó. Bem temperada, mas fritinha. Temperada com o que eu tinha aqui, né, gente? Porque já tá acabando tudo. Olha aqui meus pó de tempero. Essa parte aqui toda vazia já. Aí, ó. Aí eu vou fazendo assim, ó. Sabe? Pra ele não ficar embolorado ali. Daí ele fica bem soltinho. Também não coloquei gordura, porque já tem gordura na carne, né? Não precisa a gente acrescentar mais gordura ainda. E aí vai ficar aquele guisadinho que a gente chama de guisado, né? Carne moída. Boi ralado para algumas outras partes, né? É, mas aqui a gente chama de guisado. Aí fica bem soltinho, gente. Nossa, fica bem soltinho mesmo. Quase, quase finalizado aqui. E aqui eu já também tô fervendo o feijão, ó. Tá vendo? Vou deixar agora ferver o feijãozinho, gente. Vai ser essa o nosso almoço de hoje. Bem simplesinho, mas também em compensação tudo fresquinho. Manuela dormiu uma soneca. E aí eles já estão em casa, né, gente? Davi já chegou, Yasmin já chegou. E, nossa, gente, eu não sou assim uma mãe fica o tempo todo, tipo, na escola ou... Ali na escola deles tem que ser tudo com hora marcada. Então, mesmo que a gente quisesse, a escola deles ali não é aquela escola... Tipo, quando eles estudaram na escola municipal,
tu tinha livre acesso à escola, né? Tu entrava, sempre entrava, o guardinha já conhecia todo mundo, né, do bairro, da redondeza. Então, a gente podia entrar, falar com a direção a qualquer momento, né? Aquela escola pequenininha, que todo mundo se conhece. Eles eram super conhecidos ali no... Eles eram super conhecidos na escola, porque primeiro que entrou as duas meninas, aí depois entrou o Davi, então ficavam os três irmãos, né? Eles eram bem conhecidos ali. E, bom, tudo podia se resolver com a própria direção e tudo mais. E nunca fui uma mãe assim que fica enchendo o saco. Mas sempre que aconteceu alguma coisa, eu vou lá e reivindico os meus direitos, né? Já contei aqui pra vocês que já teve algumas situações dentro dessa escolinha mesmo, né? Teve situação com a Kelzinha, que o menino queria botar fogo no cabelo da Kel. Uma vez eu tive que ir lá resolver, enfim. Aí já a escola agora, né? Que é uma escola de instituição privada, né? Já não é. É tudo a base de... Ou tu fala com o coordenador dali da turma, por exemplo, Célio Davi, coordenadora do sétimo ano, é uma mulher. E aí tu fala com ela, resolve, se tu for diretora, então, nem sei se em algum momento algum pai fala direto com os diretores da escola. Não sei. Acredito que só em situações muito... Tipo assim, muito crítico, muito grave. Do contrário, tu vai falar com o coordenador, tu vai falar assim, sabe? Tem essa diferença, né? Porque uma escola muito grande tem essa diferença. E aí, então a gente tem que falar ali com a coordenadora pelo WhatsApp, né? Se precisar falar assim com ela pessoalmente, aí tem que marcar o horário e tudo, né? E ela também fala com a gente por ali e ela liga também, né? No caso do Davi, por exemplo, que passou mal aquele dia que eu falei pra vocês, e aí eu passei mensagem, expliquei toda a situação, porque ia perder uma avaliação. Aí eu expliquei toda a situação e aí ela me ligou, né? Pra ver como é que tava. E ainda explicou que na escola teve uns casos assim, de virose assim, né? Teve uns casos assim. Aí, ok. Só que o que aconteceu hoje, né, ali? O que aconteceu hoje? O Davi mesmo tinha três provas marcadas pra hoje. Na verdade, era pra ser quatro. Matemática comum, matemática financeira, geografia e português. E aí vocês imaginam uma loucura pra estudar pra tudo isso de prova num único dia. Davi disse que veio cansado. E eu entendo o cansaço, cansou a mente, né, gente? Imagina. Tudo isso de prova pra hoje. Então foi uma loucura pra se estudar, né? Porque tinha que estudar pras provas dos outros dias. E aí você já viu como é que é menino, né, gente? Teve um dia nessa semana que ele não teve prova e eu disse pra ele, pega e estuda um pouco, então agora, né, pra essas tanto de prova que tu tem na quinta-feira. E aí não, ele tirou aquele dia de folga pra não estudar. Quando chegou ontem, gente, ele tinha que estudar pra tudo isso, né? E era bastante, só de português, ele tinha 36 questões pra resolver. Enfim, era um monte de coisa. Aí foi aquilo. Querendo ou não, gera um estresse, né? Aí, porque tá cansado, estudou pra uma, estudou pra duas, aí eu dei um intervalo pra ele se recuperar, né? E aí depois voltar a estudar. Então gera aqueles pequenos estresses, assim, não tem jeito. E aí eu peguei e passei uma mensagem pra ela hoje. Agora tô esperando a resposta dela. Passei uma mensagem, né, pedindo pra que isso não se repita, assim, pra que isso não aconteça novamente, porque eles têm... Não é que isso não se repita, mas que eles tentem, né? Eu coloquei na mensagem pra que eles tentem que ela consiga se organizar com os professores ali deles, e eles não marquem tantas provas no mesmo dia. Aí o professor de matemática viu que era tanta coisa, e aí ele tirou a matemática normal, acho que deixou a matemática financeira hoje. E aí o Davi teve de matemática financeira, teve de português e teve de geografia. Então, assim, eu disse pra ela, duas provas, já meio que a gente já tá acostumado, né? Na minha época tinha isso, né? De duas, cair duas provas no mesmo dia. Mas, assim, três, era quatro, né? E aí foi três no mesmo dia, muita matéria. Aí eu coloquei pra ela ali.
Ai, coloquei, gente, porque fica pesado pra eles, pro aluno, e ainda coloquei pra ela, porque daí eles podem não vir ter um desempenho tão bom quanto eles poderiam ter, né, se as provas fossem divididas aí, né, não fossem tanta matéria, tanta prova num dia só. Sei dizer, gente, que a gente tem que estar sempre... Mãe tem que estar sempre resolvendo coisas, sempre. Vai, tá descarregando. Sempre resolvendo coisa, né? Olha, porque tem coisa que... E aí acaba que é a gente mesmo que resolve, né? Quando o pai chega em casa, por mais que o pai chegue mais cedo, quanta coisa a gente já resolveu, né? Ontem mesmo, o Ricardo não chegou muito tarde, mas aí ele tava em casa no momento dessa coisa toda, né, do Davi tendo que ali estudar e fazer isso, fazer aquilo, e aí fica em cima, e aí eu perguntei, e aí fez as questões, fiz, quanto tu acertou, daí ele tinha acertado um número ali, ó, o legume já tá pronto, gente, legume vocês não deixam assim sozinho, vão viver a vida, vocês fiquem por cima aqui do legume, que eles ficam pronto muito rápido, daí ele foi fazer umas questões, né, e aí deu um número ali das questões, pode arrumar a mesa, meninas. Deu um número ali das questões e eu disse, não, esse número que tu errou, né, essa quantidade é muito, se isso fosse uma prova avaliativa. Não, aí vou ter que fazer tudo de novo, vai ter que fazer tudo de novo, filho, porque alguma coisa tu não entrou, alguma coisa tu não conseguiu absorver, alguma coisa, né, ficou faltando isso, e isso pode pesar pra ti no final da prova. Lá foi ele, gente, fazer tudo de novo. Aí, quero lá, então vamos fazer, quem sabe a gente faz um Nescau pra ele. Faz alguma coisa e ficamos em função daquilo, assim, né? Porque fica cansativo. Mas daí, e aí eu disse assim, não, e aí? Aí o Ricardo chegou, tinha dado uma saída e voltou. E ele, aí, como é que estão as coisas? Eu digo, ah, um tanto de coisa já resolvida, né? Davi resolvendo Davi, com um monte de prova no outro dia tendo que estudar. Manuzinha, que também já tinha dado um showzinho ali pra dormir, mas também já tava calmo. Então, às vezes, assim, né? Isso acontece ali, os temporal. Quando o marido chega, os temporal. Parece que a calma tá sempre. Parece que a casa tá sempre assim, calma, né? Mas eu queria ver que se eles vissem a gente resolvendo o tanto de coisa, gente. O tanto de coisa que a gente acaba resolvendo e que eles não veem, né? Não estão ali junto, né? Acabo não vendo. Deixa eu mostrar então o almoço finalizado. Ó, gente. O que é aquilo ali? Uma folhinha de louro. Ah, eu gosto de deixar porque fica trazendo sabor pro feijão. Vocês viram que a gente aprendeu a comer feijão carioca, né? Aprendemos, meu bem. Aprendemos a comer feijão carioca. A gente só gostava do preto antes. Eu quero comprar um vermelho pra gente provar, se a gente vai gostar. Os legumes. A carne e o nosso arroz. Tudo prontinho, gente. Graças a Deus. Que Deus sempre abençoe aí tua mesa. E o que, que é aquilo ali daquele sofá, gente, ó? Tava Levi deitado aqui. Olha ali. Manuela. Olha aqui. Manuela dormindo de um lado. Yasmin dormindo de outro. For some kind of trace to lead me out of darkness, give me a little faith, something to make me stronger, someone who could light the way. Then you came to me and you gave me reason. I almost can't believe it. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. When you put your hands in my nunca, nunca se esqueça que Deus ama muito vocês e nós também. Tchau, Dido, e tchau!